Então vamos nessa, porque hoje é mais um dia. Sexta-feira, sextou, meu amigo. A gente precisa urgentemente de um bordão para o senhor, Alexandre. Não tá legal. Se eu sei que o senhor tá tentando aí, então vamos, né? Não, tem que ter um bordão top. Um bordão? Certo. Dá. Não, um nós não vamos encerrar a live hoje sem um bordão para Alexandre Erdos. Tá, eu começava sempre com vamos. Vamos pedir pra audiência. Né, mas pode ser, ó. O bordão, beleza, vamos fazer um concurso do bordão, do Ernest, hein? Bordão do Ernest. Desculpa. Bordão, vamos acalmar. Tá, calma. Desculpa. Calma. Eu vi errado, o fone tava mal contato. Isso. Começou, imaginei. Acreditei. Abraço, olha, Samuel. Samuel. Ó, que beleza. Grande abraço. Eu mesmo, grande abraço. Cara, todos vieram no Lucas, né? Eu tava no Lucas, né? Fiquei em silêncio, eu tô em silêncio para deixar a galera aí, ó. Boa, deixa a galera. Eu também. Todos vieram da live da zoeira, né? Abraço, Manuel, também, grande abraço. Eu só vim pelo Bess. Isso. Mas é isso aí. Gurizada, o lance é o seguinte: hoje a gente vai ter um papo com o Juninho Camargo, né? O gerente de transição da base pro profissional, né? Contratado agora na semana passada, o Juninho volta ao clube, né? Depois de ter já comandado também as categorias de base, já ter treinado, né? Como auxiliar do Falcão, né? Auxiliar técnico do Falcão e tal. A gente já mandou, tá? O link para ele aqui. Ele tá chegando daqui a pouquinho. E enquanto isso, vamos falar de Inter, né? Porque teve uma coletiva muito boa do Vitor Cuesta. Teve uma coletiva bastante... Olha, até... Surpreendente para mim. Eu já fiz algumas coletivas do Cuesta, tá? O Cuesta não é um cara... como é que eu vou dizer? Ele é um cara que é líder do grupo, né? Então ele geralmente sai em defesa do grupo e tal. A última coletiva que eu fiz foi depois do Grenal da Arena, né? Que o Inter tomou 2-0. E ele falou em reconstrução e tal, que tava tudo certo. Foi uma coletiva bem decepcionante do Cuesta, né? Mas é um cara que fala bem. É um cara que tem um poder de síntese bom. Tá dominando o português já, né? Também... 4 anos de Inter, acho que vai fechar, né? Já fechou. 2017, né? Primeiro ano. Então, bem autocrítica a coletiva do Vitor Cuesta hoje. Surpreendente, né, meu caro Leandro Bess? Ele mesmo dizendo, né, Lucas, que, enfim, estava numa má fase. Se não era nada fora do campo, disse que era questão de campo mesmo, estava numa má fase. Enfim, mas elogiando muito também o trabalho do Abel e o grupo também, né? Faz essa campanha de 6 vitórias seguidas, aí, contando com a Libertadores. E boa coletiva, assim. Ele e o Moledo são caras que falam pouco, na verdade, né? São caras meio monossilábicos, né? Respostas curtas, diretas, né? Mas foi uma boa coletiva, sim. Foi uma boa coletiva. O Cuesta falando um português muito bom, por sinal, também. Bem lembrado pelo Lucas. E eu acho que o que mais surpreendeu foi essa autocrítica dele, né? Ele dizendo que não vinha bem, E até a pergunta que eu faria... Mas alguém fez antes, que agora eu não lembro quem foi, se foi Fernando Becker ou se foi... Não lembro quem foi que fez a pergunta antes, ou se foi o Adriano. Enfim, mas perguntou sobre o Dourado, e eu acho que é fundamental a presença... E o Cuesta respondeu sobre isso também, né, que o Dourado ali ajuda muito, né, na frente da zaga. E é isso mesmo que a gente estava comentando esses dias no Voz, né? A volta do Dourado ajudou demais essa recuperação do Cuesta e do Moledo também como dupla de zaga, né? E da defesa toda no geral, né? E não só isso. E isso comprova que as nossas teses também estão certas, às vezes, hein? Isso é bom. Nem sempre são umas teses... Nem sempre. Perdeu uma palavra mais chula, mas nem sempre são umas teses... jogadas ao vento apenas, né? Exatamente. Ou teses, às vezes. Exatamente. Tu vê, a gente tá ouvindo o Cuesta falar sobre isso, né? E ele citou, para tristeza de muitos, né? Ele citou o sistema defensivo do Kudê, né? Que ele disse, não, o sistema defensivo do Kudê não era ruim, porque a gente não ficava no 1-1, não ficava, né, exposto, mas eu tomava decisões ruins. Eu tomava, né, e lembro de muita gente crucificando o Zé Gabriel aqui, né, óbvio, sim, que o Zé Gabriel falhou, óbvio que o Zé Gabriel fez jogos ruins, né, mas o Cuesta não estava mal só pela ausência do Zé Gabriel, né, ele estava mal por outros fatores, inclusive ele mesmo, né, um fator técnico dele mesmo, né, e o Abel consertou, né, abaixou as linhas um pouquinho, mas também não foi só isso, né, ele melhorou, o Dourado entrou no time, claro que o Moledo é um acréscimo também, né, na atual fase, mas, enfim, né, eu achei interessante a coletiva do Vitor Cuesta, né, realmente ele tava mal,
E que bom que ele fez uma autocrítica, e não é a primeira vez, né? O Marcos Guilherme deu uma coletiva certa feita e também fez essa autocrítica, né? Então, é uma questão de análise, né? Interna dos próprios jogadores. Então, é que bom que eles conseguem enxergar o mesmo jogo que nós, às vezes, né? Não, e qual foi aquele? Acho que foi contra o Corinthians que ele dá um. Isso, voa no ar, né? E erra em bola. Um gol, foi um gol do Davó. É assim, né? Ele tenta cabecear, ele tenta cabecear isso, a bola no chão também. Né? Uma das decisões erradas que ele mesmo admitiu ter tomado quando estava nessa má fase, né? Deixa eu sair um pouquinho da live que o Diego está falando comigo. Lá, tá? Segura aqui. E eu já volto. Segurem aí, por favor, tá? Vamos lá, então. E no mais, Leandro Bez, coletiva do Vitor Cuesta sobre buscar o São Paulo. Viu que o senhor perguntou sobre o Grenal, São Paulo e o... Porque esses três jogos agora me parece que são decisivos, né, Lucas? Até pelo psicológico, né? Recomendo muito, quem não viu, Arnaldo Ribeiro hoje, no Meia Hora, nosso programa do Meio de 30, né? O terceiro programa do Meio de 30, né? Começamos segunda, quarta e hoje sexta. Muito bom. E ele falando muito sobre São Paulo e dizendo que o São Paulo é um time que não se garante no psicológico, né? Que tem um abalo muito forte na questão psicológica e que isso pode até definir o campeonato nas próximas rodadas. E recomendo que vocês assistam, que está muito interessante. E justamente isso, em cima disso, foi minha pergunta para o Cuesta, né? Poxa vida, Fortaleza, São Paulo e Grenal são três jogos que dá para encaminhar, ou daqui a pouco encaminhar a liderança de novo, ou seguir brigando pelo campeonato, ou tomar que não aconteça, mas daqui a pouco até mesmo sair da disputa, né? Porque é uma trinca que é importantíssima, fundamental nesse momento. E isso que me parece importante, o Inter está num momento psicológico muito bom, muito fortalecido, tanto é assim que me parece que a chance dessa vez de ganhar a Grenal, mesmo sem o Moledo, é maior justamente pela cabeça. Né? Parece que o Inter está mais forte psicologicamente, mais focado, mais ligado, todo mundo mais ligado, e eu acho que é isso que daqui a pouco pode ser fundamental nesse clássico. Então, Fortaleza, São Paulo e o Grenal, olha, são jogos decisivos, na minha opinião. E claro, o Cuesta deu uma enrolada, enfim, falou que Fortaleza antes, é tudo jogo importante, enfim, mas eu acho que esses três jogos são fundamentais para seguir sonhando com o campeonato. É, eu também acho, até porque é um confronto direto, né? E essa rodada do Fortaleza em especial é importante, porque é bem possível, não vou dizer provável, mas é possível que o São Paulo tropece, né? Tropece no... É um jogo difícil, o Atlético Paranaense. No Atlético Paranaense, né? Agora sim, Alexandre. Tá aí o homem, tá aí o homem. Programa, sim, né? Eu vou o deixar chamado o Júlio. Não precisa muito de apresentação, né? Mas eu vou deixar que o senhor presente nosso convidado. Mas eu vou lhe dizer o seguinte, ô, professor Julinho, tudo bem? O senhor tem como virar o celular no horizontal, por favor? Daí, agora sim, agora tá bonito, hein? O senhor nos ouve bem, professor? Tudo bem, como vão? Eu tô ouvindo bem, vocês? Tudo bom, Julinho? Boa noite. Estamos sim, tudo bem. Tudo legal. Deixa só ele terminar de ajeitar ali a... não sei se travou. Uma congeladinha. Deu uma congeladinha na tela dele, né? Tá, agora voltou. Beleza. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Legal falar com o senhor, hein? Muito bom mesmo. Seja bem-vindo ao Voz do Gigante. Ah, prazer é meu. Muito, muito bacana conversar com vocês e poder falar um pouquinho aqui do nosso clube. Boa. Cara, muito bacana. Julinho, deixa eu te fazer uma pergunta que muitos têm me perguntado, né? Inclusive, agora no chat, quando a gente anunciou que te traria para esse bate-papo. A gestão tem falado muito em transição base profissional, tanto é que este cargo ele foi criado, ele não existia, né? O cargo que tu está ocupando hoje. Na prática, né? Claro que ainda é um começo de trabalho, mas o que faz o Julinho Camargo no Inter? O meu principal papel, né, é a questão do duelo, que tem que existir de uma forma muito, muito, muito limpa, né, entre base e profissional. Hoje a gente sabe que a gente tem a nossa base trabalhando lá em Alvorada e o nosso profissional no CT aqui do Beira-Rio, e essa distância acaba também, né, por ser uma distância física, em alguns momentos,
também se tornando uma distância entre departamentos. Eu trabalhei 15 anos na base e 16 no profissional. Sei bem na pele como é diferente, né, um mundo do outro, né, e justamente por essa experiência que tenho, também pela minha formação acadêmica, né, eu sou graduado, fiz 2 pós e 1 mestrado, e isso me auxilia a poder entender toda essa prática que eu tive, para que a gente possa lapidar o nosso atleta de uma forma um pouco mais próxima ao mundo que é o profissional. Essa relação, né, não só física que falo, mas também na questão da própria informação, você ter um profissional que está ali única e exclusivamente para ficar atento a esse processo final de lapidação e frequentar os 2 vestiários, como eu frequento hoje, eu posso passar para o nosso chefe, que é o Abel, a informação correta e principalmente eu posso dar para ele todas as possíveis, os possíveis novos nomes e nesse sentido isso está sendo muito bacana. Eu fui muito bem recebido nos dois vestiários, né, tanto na base quanto no profissional, e eu pretendo ficar não só atento, mas também poder contribuir na questão da metodologia lá do nosso processo final da base, porque, como te falei, são mundos diferentes um do outro, e é importante que o nosso atleta se sinta pronto e também amparado para poder suportar o que é a pressão do profissional. Vai lá, Benção. Julinho, boa noite, seja bem-vindo aqui, muito obrigado pela presença. Eu conheço o trabalho do Julinho, que é 20 anos, talvez, Julinho, desde a época de Grêmio, de Inter, de Grêmio, de base. O que nesse primeiro momento já conseguiu identificar, assim, daqui a pouco, possíveis promessas, possíveis jogadores que tu possa elencar para uma subida profissional, ou isso vai ser feito ao longo do ano? Tem algum prazo para começar a subir a gurizada? Como é que vai ser feito esse processo, por favor? A gente, quando eu fui contratado pela direção, a gente me foi apresentado o projeto, né, deles, e nesse projeto um dos principais pontos, né, da minha contratação é de que a gente consiga atingir dentro de 2 anos um percentual de 40%, né, do vestiário do profissional de jogadores oriundos da nossa base performando. Né? Quando a gente fala performando, é porque muitas vezes o jogador vai lá e acaba não sendo usado e acaba passando indo embora e a gente quer ver o jogador sendo útil para o nosso chefe principal, que hoje é o Abel, né? E ele possa utilizar os meninos de forma plena. Né? Então, nesse sentido que esse objetivo é o nosso grande, a nossa grande meta dentro desse período de 2 anos, a gente quer ver se consegue fazer do vestiário um vestiário com 40% da base performando. É porque é uma questão interessante isso, né, ô Julinho? A gente comenta aqui, às vezes, que parece que quando o jogador sai de Alvorada e chega no profissional, ele meio que fica num limbo. Parece que ele não sabe se ele vai ser aproveitado ou se talvez ele sente demais a diferença de chegar no profissional, né? E até mesmo o Fábio Matias já esteve conosco, que também ele falou que é muito diferente, né? Como ajudar o jogador nesse conhecimento que tu tens, né? Como ajudar ele a não viver esse limbo? Não, e performar, como tu mesmo disseste agora. A minha função de gerente de transição também está imbuído dentro dessa minha tarefa, né? Acompanhar esse andar dele dentro do profissional. Isso que eu frequento os dois vestiários, né?
a gente acaba podendo. Deu uma ligação bem na hora, né? Tem problema. Acontece. Falcão aconteceu umas 5 vezes durante a live. É, não, mas aqui não adianta. Cara, que é importante as pessoas. Oi, vocês me ouvem? Sim, te ouvimos. Quando o jogador. Não, peraí, Julinho. Que a gente consiga acompanhar os treinos, e não só acompanhar os treinos, como. Ah, ele caiu. Eu vou fazer o seguinte, eu vou falar com ele de novo ali, tá? Que ele está tendo uma dificuldadezinha ali, eu já volto. Vamos lá. Entrou uma ligação, na verdade. Né? É. Depois a gente pode perguntar mais adiante para o Julinho, os caras, todos os jogadores que ele revelou na base, mas eu me lembro que ele sempre fez bons trabalhos no Grêmio e no Inter, nas categorias de base. O Julinho tem diversos títulos estaduais, nacionais também, de categorias de base, e ele revelou muita gente boa nos dois clubes, até depois ele pode fazer uma lista ali. E é isso que eu acho que se espera, né, que a direção dele está contando também, né, um cara que tem um bom olho para a categoria de base, né. O Elias Sartori pergunta se alguém pode explicar a contratação do Jussa. Não sei se é para nós a pergunta, se é para a Julinha, né? O Julinho chegou agora, não vai explicar a contratação do Jussa, né? Mas a contratação do Jussa foi no momento que o Inter precisava de um zagueiro pelo lado esquerdo, né? O Cudê pediu um zagueiro pelo lado esquerdo, que o Inter viu, né? No Fux capa, tinha saído no já, West, não estou, né, lembrado. Já. Eu tinha saído, sim. E o Inter trouxe o Jussa, né? Um zagueiro, barra lá, volante, barra lateral, né? A custo baixo, do Oeste, por empréstimo, né? Deu errado, né? Mas foi uma aposta custo baixo. Mas... Eu tava falando de zagueiro, né? Tem que falar do Lucas Ribeiro, né? Que afinal de contas é quem vai ser titular agora lá do Cuesta, assim, o Moledo, né? Tava fazendo matéria hoje pro nosso vozogigante.com.br sobre o Lucas Ribeiro, até quem quiser ver, por gentileza, que siga lá, está bem interessante. O Lucas foi vendido super novo pro Hoffenheim, né? Ele surge no Vitória da Bahia, tava vendo ali, tem, eu acho que, mínimo de jogos de time profissional do Vitória, 18, mas assim, mínimo mesmo. 18 jogos. Pouquíssimo. E logo vai para a Alemanha. E claro, aquelas coisas. O cara, às vezes, muito novo, não se adapta, né? E eu acho que foi o que aconteceu com ele na Alemanha, né? Sim. Tomara que agora ele tenha a chance de jogar, né? Porque ele chega por empréstimo, ele tem emprestado até agosto, né? E para daqui a pouco, até ver se o Inter tem interesse em renovar o empréstimo, até futuramente comprar o Lucas, vai saber. Porque a verdade, né, Lucas, é que a gente não viu o teu xará em campo ainda, né? Foram dois jogos, um empate lá no Mineirão, aquele gol do Pérez no finalzinho, 2-2 com o Atlético, e a vitória justamente em Salvador, na terra do Lucas, contra o rival, né? O Bahia, 2-1, vitória do Inter. Mas não me lembro assim de grande desempenho dele nesses dois jogos. Não comprometeu, né? Eu lembro do jogo contra o Atlético Mineiro, ele tem algumas falhas e tal, mas... Ele correu atrás do atacante naquele jogo. Não originaram em gol, né? Contra o Bahia até foi uma partida um pouco mais segura dele, né? Mas isso. É justamente isso que a gente não viu, né? E mais nem no Hoffenheim a gente viu, né? Porque ele tem dois jogos no Hoffenheim, né? Então a amostragem dele mesmo é no Vitória, né? O Hoffenheim tinha, por tradição, contratar muitos bons jogadores jovens, né? Tanto assim, o Carlos Eduardo vai para lá e estoura na Europa via Hoffenheim, né? No Grêmio, né? Sim. Sim, exato. E isso é muito novo daqui também. Enfim, o Hoffenheim tem essa tradição de ter bons olheiros, né, aqui no Brasil. Tomara que o Lucas seja um exemplo, né? E aquela coisa, com o Dourado à frente da zaga, como mesmo disse o Cuesta hoje, a coisa já dá uma melhorada, né? Tomara que o guri não se impressione nos próximos jogos, né? O Evandro Córdova disse que o Lucas Ribeiro parece ser um bom jogador. A gente não viu ainda, né, Evandro? O que a gente está falando, a gente viu muito pouco. O Lucas tem 5 jogos pelo Inter, sendo só 2 deles como titular. 90, né? Minutos. O resto ele entra faltando 5 minutos para acabar o jogo só, né? E alguns como volante até, né? Entra em tudo, que acho que até como lateral esquerdo já entrou, se não me engano. O Júnior Fagundes disse que o Lucas Ribeiro joga muito mais que o Zé Gabriel. Eu tenho um certo receio de dizer isso, porque a gente justamente não viu, né? O Zé Gabriel também começou muito bem. Muito bem. Né? Lembro do Leandro Bia, certa feita, comparando ele ao Varane aqui, né? E de fato, né? Primeiro jogo, lembrava no começo, né? Um cara calmo, um cara técnico, né? Mas não... Claro, falhou depois, mas é aquilo que a gente fala sobre jovens, né? O zagueiro, e ainda mais zagueiro, né? Que é uma posição que se tu falha, né, geralmente o Inter sofre o gol, né? Não é atacante, tu vai errar um gol, talvez termine 2-0, alguém faça um gol por ti, né? Enfim, ele vai oscilar, né? O Pedro Henrique vai oscilar. Também,
Tem outra coisa também importante, e eu acho, desculpa insistir na história do Dourado, mas uma zaga protegida, meu velho, bah, é outra coisa. Tanto assim que o Figueiredo, Dom Elias Figueiredo, a frase é Dom Elias, que o Caçapava jogou na minha frente o resto da vida, eu jogo até os 90 anos, sabe? Figueiredo disse isso, né? Sobre o Caçapava, que na época era, enfim, era o cabeça de área, como chamava, né? Enfim, o camisa 5 do Inter Volantão. Então, cara, é outra vida para o zagueiro. Zagueiro exposto, nossa, o mano a mano para o zagueiro é mortal, ainda mais com atacante rápido, né? Cada vez mais rápido são os atacantes, porque são cada vez mais novos. Geralmente o atacante leva vantagem sobre o zagueiro. Né? Ah, sim, no mano a mano é muito difícil, né, sim. Lucas? Geralmente o cara mais rápido, o cara mais habilidoso também, muitas vezes. Sim. Nem todo mundo olha a resposta rigorizada, né? Vou virar membro, diz o Júnior ali. Valeu, vamos esperar, Júnior. Vamos esperar você virar membro do canal. O Lucas não chegou a jogar de zagueiro na Alemanha e foram 3 jogos só lá. Ele jogou mais de centroavante, viu? Mas aquela coisa no desespero, né? Bota um cara alto pra jogar a bola pra dentro da área e tentar fazer um gol. Tipo o Moledon dentro da área, né? Moledon de centroavante. Tipo Moledon, né? Boa noite, seus perninha, diz o Rafael Petri. Tá bem. Aliás, tá bem. Sobre o perninha, o Arnaldo também fala disso, né? Sério, dê uma olhada lá no... Busque lá no YouTube ali, ou no site, né? No vozgigante.com.br, o papo que a gente teve hoje ao meio-dia e meio com o Arnaldo Ribeiro. Ele fala também sobre isso, sobre a rusga Tietê e Diniz, e que, de certa forma, entrou no combo aí desse mau momento de São Paulo, né? Yeah. Pedro Henrique é nosso e mostrou bons fundamentos quando entrou, diz o Lucas Pullman. Eu conversei sobre isso, né? Para mim, lembra uma questão, essa questão, claro, o Lucas Ribeiro é muito mais novo, né? Mas não sei se dá para comparar, Leandro Beza. Ontem Lucas tem 21 anos. Fui aplaudido por uns e vaiado por outros, né? O Pedro Henrique barra Lucas Ribeiro não lembra muito a questão Bruno Fux, Emerson Santos também? Ah, eu acho que sim. O Lucas Ribeiro, até para ver contrário, é o novo Emerson Santos, né? Aquele cara que o Inter busca por empréstimo, porque também não sabe se vai dar certo, né? Não tem confiança, daqui a pouco comprar um cara, porque, enfim, vamos ver o que vai dar. Mas eu acho que a comparação é perfeita, eu acho que é isso mesmo. É uma comparação, justamente isso, é o cara que é do clube contra um cara que vem de fora e por empréstimo, né? Não sabe nem se vai ficar. Enfim, mas eu espero que o Lucas jogue mais que o Emerson Santos, né? Porque o Emerson Santos é um zagueiro comum, né? E o Inter queria o Emerson Santos, também não conseguiu, porque era grana, né? Talvez o Hoffenheim dificulte para ele ficar, né? Vê na nossa linha interna aí, Leandro Beza, se deu algum problema e tal, vamos ver se deu. Vamos ver, torcer pro Juninho voltar, né? Pensando ainda, né? Porque eu acho que não pintou por aqui. Eu tô ouvindo vocês aqui, tá? Ele tá dizendo que ele não tá conseguindo entrar aqui. O link que ele tenta não dá acesso. Tá? Eu tô tentando resolver aqui. Peço desculpas à audiência. Lá, a gente vai se virando aqui. Mas se vira nos 30. Não, só para dar uma atualização, né? Porque, claro, sempre é bom. Para quem não sabe, a gente está trocando uma ideia com o Julinho Camargo, né? Que é o novo gerente de transição do Internacional. Estávamos falando sobre, né, a função dele, a questão da base, os garotos que vão subir. E, enfim, né? Então a gente está esperando o Julinho reconectar aí para a gente seguir o nosso papo. O Julinho disse que o plano projeto do Inter que foi apresentado é 40% da base no profissional, né? Do elenco profissional, em 2 anos, no período de 2 anos. Eu acho que esse número já não está muito longe, né, Lucas? Não, hoje no grupo já são 40, né? São 38%. Mas o fato é que ele disse, é 40 performando, né? Jogando, não nesse vá, treina, desce, vai. Em condições de titular, né? Em condições de brigar pela titularidade, né? Então, algumas coisas teriam que mudar, né? Em nível de folha, inclusive, né? O Godoy Stroiter, vocês têm que fazer live com o Gil Lisboa. Vamos fazer, meu caro Godoy Stroiter. Aliás, muito bom papo do Gil Lisboa com a galera do Gigante Sobrelinhas, ele esteve também no cafezinho lá e foi muito bacana o papo com eles. Vamos trazer aqui também. Gregório Farias, com a linha alta, qualquer zagueiro falha, porque tu fica exposto. Seu erro custa caro, disse o Gregório Farias, né, sobre isso. É, isso que a gente estava falando. O zagueiro exposto, cara, não tem zagueiro que salve estando exposto, né? Sim. O próprio Gamarra, no começo do Inter, não quero nem lembrar, mas os Grenais era uma tragédia, né? Contra o Richard Bell, Paulo Nunes e companhia. Era um horror. Coitado do Gamarra, tinha que se virar sozinho e nem assim dava. É, porque na linha alta, claro, tem o lado positivo. Tu marca a pressão, né? Se tu rouba lá na frente, tu paga o gol. Se escapa, daí fica complicado, né? Lucas Colar, agora uma questão que eu acho que o Juninho tá voltando aí, depois a gente segue. Boa, agora sim. Nos ouve, Juninho? Nos escuta agora? Sim, estão me escutando?
Inclusive com uma bandeira linda no cenário. Não, agora melhorou 200%. Cenário. Tá ótimo. Boa. Julinho, eu comentava aqui com o Lucas Colar antes, quando tu e o Alexandre estavam fora. É, me lembra, por favor, os jogadores que tu revelou em Inter e Grêmio, quando treinou as categorias de base. Que foi uma porrada de gente, né? No nosso clube foram... Talvez tenha tido o título mais marcante da minha carreira, né, de base, foi o nosso campeonato mundial sub-15, né, naquela safra lá, nascido em 85. Nós tínhamos lá o Diego Diogo, o Dani Moraes, o Renan, Felipe Atirton. O Nilmar também nesse time, não? O Rafael Sobis, Rodrigo Paulista. Dos que subiram a profissional, eu acredito que eram esses. Além desses também, Daniel Carvalho, Nilmar, a gente, Rockenbach, o Lúcio, eu não cheguei a trabalhar direto com o Lúcio, mas faz parte de toda aquela safra, né? Do outro lado, né, do Grêmio, Lucas Leiva, Carlos Eduardo, Douglas Costa, Léo, William Magrão, Adilson, Aloísio, o Fernando Marçal, né, que tá, fez a semifinal da Champions League, lateral esquerdo, que estava no Lyon, Anderson Pico, nossa, não, Marcelo Góes, Castro. Uma turma boa, né? Uma turma boa, né? No RS Futebol Clube, a gente formou ali o Naldo, o Ederson, o Thiago Silva, né, que é o capitão também, da nossa Copa. O Thiago lá. O Edenilson, que hoje vem contra no clube. Sim. O Edenilson foi meu jogador com 19 anos lá no Caxias. Foi um jogador que saiu dali, eu fiquei um ano trabalhando com ele e logo em seguida ele foi para o Corinthians. Uhum. Né, mas foi foi muito bacana reencontrá-lo agora e a gente poder conversar e ele contando para mim, pô, Julinho, lembro que nós falava naquela época que tu falava que eu tinha condições, que ia dar certo, olha onde é que a gente se encontrou, né? Bacana. O Julinho, tem também, a gente estava, na hora que tu caiu, tu estava falando ali que qual seria o teu projeto para justamente o jogador performar, né? O jogador sair da base e ir para o profissional e conseguir performar. Porque hoje a gente, às vezes, percebe uma espécie de limbo entre quando o jogador sai da base, daí em Alvorada, e chega no profissional. Qual o teu projeto para isso não acontecer? Sim, na verdade, o meu trabalho ele é uma extensão do que a nossa base está fazendo, né? A nossa base faz o trabalho até o atleta ter a possibilidade de começar a frequentar o vestiário do profissional, e a partir desse momento, né, eu prossigo essa etapa dentro do profissional. Eu fico atento, eu assisto os treinos, e eu posso dar o feedback, o amparo para esse jogador nessas questões, principalmente porque o atleta que é muito talentoso, a gente sempre fala, muito talentoso e o pouco talentoso é muito fácil da gente ver, mas existem um limo de jogadores que ficam nesse meio, né, que é muito importante a gente ficar atento, porque muitas vezes o jogador está lá treinando no profissional, o Abel é um treinador maravilhoso, que dá muita atenção aos meninos, ele recebe bem, e isso é uma ideia muito bacana que a direção do clube tem, né? A direção do clube tem uma ideia muito voltada para o aproveitamento dos nossos atletas, né? Da nossa base, do celeiro de ar. E muitas vezes o atleta, ele vai lá, e às vezes falta uma determinada situação, ou fisicamente ele ainda não está lapidado, ou tecnicamente ainda falta algum processozinho, ou na questão tática, ou até mesmo na questão emocional, ou
também humana, né? São cinco pilares, né, da formação plena de um atleta, e é importante que eu como um gerente de transição esteja frequentando os dois ambientes para poder perceber o que está faltando para aquele garoto, porque o treinador, né, o nosso chefe lá, que é o Abel, e a comissão técnica deles, eles têm que estar preocupados com os resultados do jogo da quarta, do jogo do domingo, das competições, que são muito pesadas, né? E eu vou fazer esse trabalho por fora, né, esse trabalho de poder dar o amparo, porque se pegar, eu tenho 31 anos de profissão, e eu posso te falar com tranquilidade que o único jogador que eu vi subir e nunca mais bater de volta foi o Pelé, com 17 anos. Os grandes jogadores, os grandes craques, né, muitas vezes foram lá, passaram, treinaram um mês, treinaram uma semana, voltaram. Aí, daqui a pouco, bom, estão prontos, estão maduros para poder viver o que eles vão viver. Mas eu quero estar atento a todos esses processos para poder auxiliar o nosso chefe principal, que é o Abel, e poder entregar para ele o jogador um pouquinho mais pronto e para que ele não tenha que se preocupar com tanta coisa, né, quanto o treinador se preocupa lá em cima. Até em cima disso, né, a gente viu algumas fotos tuas em Alvorada, já visitando o CT lá na Morada dos Caraqueros, e muito se fala sobre algumas gerações, né, especialmente a sub-20 ou a sub-17, que já teria abastecido o profissional com os melhores jogadores e que o trabalho de prospecção de atleta seria muito forte, né? O Inter talvez contrate mais para a sua base para terminar... o jogador vir a Porto Alegre, terminar esse trabalho de transição e vir ao profissional do que propriamente pegar um jogador pronto que custa mais caro. A gente vê essa semana dois jogadores chegando, né? O Matheus Amoroso, né, que veio da Itália, o Felipe, que veio do Botafogo. Como é que está sendo esse processo, né? Realmente vai ser assim? O Inter vai fazer algumas contratações para a base, mais do que no profissional? O que foi visto em Alvorada te agradou, né, nessa primeira imersão? Eu penso que esses jogadores que adentram a base são todos jogadores com etapas a se cumprir, né? Eu sempre falo que tu cravar que um jogador de 15 ou de 17 anos vai ser um grande jogador profissional é uma tarefa muito difícil, porque tu realmente percebe se ele vai ter uma possibilidade mais ampla com 18, com 19, é quando inicia o processo do júnior. Até então, se pratica um outro futebol, o futebol de menino é um, o futebol de homem é outro, né? E tu pratica um jogo onde tem elementos de força, tem elementos austeros ao jogo, né? Tu trabalha na base fazendo um jogo onde tem os jogadores, tem os familiares olhando e pronto. No profissional, tu lida com 20, 30, 40 mil pessoas, com uma cidade por trás daquele clube, com imprensa atuante, com pressão de exigência de resultado. Então, quando eu falo para vocês dos pilares, a importância dos pilares é porque quando a gente fala, por exemplo, do pilar emocional, ele tem muito a ver com isso. Eu me recordo a primeira vez que eu fui dar uma entrevista, né, no futebol profissional em alto escalão, pararam ali vários né, veículos, né, Rede Globo, Sport TV, ESPN, eu fui dar a entrevista, acabou a entrevista, eu liguei para o meu pai para perguntar o que eu tinha respondido, porque eu não sabia nem o que tinha falado. Né? Então, isso que aconteceu comigo acontece com o menino que está subindo, E é nesse sentido que eu quero poder dar um pouco de amparo, poder dar um pouco de conversa, poder mostrar um pouquinho o caminho, né, do que ele vai viver e para ele não tropeçar e poder ser o mais útil possível ao nosso chefe, como eu venho falando. E eu acho que esses meninos têm que cumprir as etapas bem cumpridas para poder servir bem o nosso clube. E as contratações, só para não perder o fio? Sim, as contratações da base eu acho que são rotineiras, né? Não, o clube não é uma questão de investimento, porque a gente sabe que a base ela é uma decorrência do profissional,
Eu acho que a gente tem que ser talentoso na prospecção de jogador. Eu acho que a gente tem que ter uma busca capaz, a gente tem que saber aonde buscar os jogadores, né? Os clubes médios e pequenos, eles, ao natural, eles utilizam jogadores mais rápidos, e isso é um local extremamente importante dos grandes clubes olharem, verem e buscarem esses jogadores. Né? E a gente tem uma busca permanente, a gente tem pessoas ali na base capacitadas, e minha grande função é poder melhorar o que já tem lá, poder mostrar para eles um pouquinho mais da realidade do que é o profissional, para aproximar o trabalho deles na exigência que a gente tem. Tu vai participar também, Juninho, dessa prospecção de buscar outros jogadores em outros clubes? Não, já tem uma rede atuante no clube, né, bem organizada. O que eu tenho conversado, né, em reuniões, também no dia a dia, é colocado para eles o que é, como são os mercados. Eu fui um treinador, né, hoje eu encerrei a minha carreira como treinador e estou me tornando, né, como gerente de transição. É uma carreira que eu quero marcar e fazer dela algo de muita importância dentro do clube e também dentro do mercado, né, nacional. Eu frequentei Série A, Série B, Série C, Série D, né, e do brasileiro. Eu sei bem como são todas essas séries e como é difícil para um menino de 18 anos jogar a Série C, por exemplo, do brasileiro. Eu estava jogando agora como treinador do Tombense e vi alguns meninos de 18, 19 anos participando dessa competição. É jogo que não tem VAR, então já o jogador malaco já consegue ter algumas ações que na Série A ele não consegue, né? Então, para te conseguir jogar um jogo de Série C, Série D, Série B, o garoto tem que estar maduro, tem que ser esperto, tem que ter qualidade. Então, esse é um nicho a mais para a gente procurar, e está sendo bacana. Eu quero é enriquecer o que já tem de bom lá na nossa base, e a nossa base trabalha bem. Ô, Julinho, tu falou agora há pouco também na questão de entrevistas, né? Eu fiquei com né, nervoso e tal, e isso o jogador da base também passa. Como é que tu percebe hoje todo esse holofote em cima de jogadores que, com todo respeito, quase nada para o futebol fizeram ainda? Por exemplo, um jogador, sei lá, que foi um destaque daqui a pouco na Copinha ou nas categorias de base, que hoje já tem um carro do ano, já ganha seus alguns milhares de reais para, por exemplo, cuidar da família, cuidar da mãe, cuidar dos tios. Como é que tu percebe isso tudo, essa mudança do futebol de lá atrás, quando tu começou, para agora? Não, o futebol ele é um negócio, né? E o futebol, há 40, 50 anos atrás, ele não tinha uma exploração de mídia como tem hoje, né? Eu via muito há 20, 30 anos atrás, né, lá quando eu estava iniciando, os jogadores daquela época recebiam salários bem menores, as cotas de televisões eram muito menores, e a gente enxergava lá nos Estados Unidos um futebol milionário, né, o futebol americano, beisebol, basquetebol, porque lá sabiam vender, né, o entretenimento. Eu acho que o Brasil evoluiu muito nisso, né? A grande verdade é que hoje, tu fazer parte dos 20 clubes da Série A é fazer parte de um grupo seleto, onde milhões e milhões de pessoas gostariam de estar fazendo parte desse entretenimento. E realmente é justificável que os salários sejam maiores e que eles acabem tendo uma exposição grande. O que eu penso em relação aos meninos é porque o futebol me ensinou na prática, né,
como o futebol te eleva e te derruba em um período muito curto de tempo, né? Eu vi jogadores que tiveram na Série A, depois lá na Série D, eu vi jogadores na B, indo para C, para B e para A, e muitas vezes as pessoas não conseguem entender, perceber muito bem isso, né? Eu tive salários altos, já tive salários baixos e sem receber, já trabalhei em clubes que eu ficava 6, 7 meses trabalhando lá, recebia um salário, dois, e a gente daqui a pouco acha que a vida está sempre igual, e não é. O nosso métier do futebol, ele é uma eterna, uma eterna cobrança, é um eterno desafio. Quando a gente fala aquela frase pronta, né, do futebol, que todo dia a gente tem que matar um leão, né, é a maior verdade, porque quando você pensar que está tranquilo, aí é a hora que tu vai cair, né? E essa categoria, essa idade entre 17, 22, 23 anos, é uma idade que eu conheço muito bem, fez parte da minha carreira toda, formar e auxiliar na lapidação desses jogadores. E a gente estava falando de exemplos aqui, eu estava lembrando de um, o Aloísio, né? O Aloísio foi um atacante, um centroavante, que trabalhou comigo na base. Ele era acima da média. Ele subiu do juvenil para o júnior antes, um ano antes, e nos juniores, com um ano de juniores, ele acabou ascendendo ao profissional, num momento em que eu até, na época, tinha colocado que não era hora ainda, mas ele acabou, foi pelo destaque dele indo, depois ele retornou para o júnior, fez outro ano bom comigo, mas depois não foi aproveitado no profissional. Eu estava no Caxias, acabei levando ele para o Caxias, a gente retomou a carreira dele lá, dali ele foi para Chapecoense, Figueirense, foi para São Paulo, se tornou, né, um titular no São Paulo e dali para a China. Então, ele deu uma volta de novo na carreira dele. E é isso que eu tenho conversado com a moçada, com a meninada. Eu quero que eles entendam que o hoje pode ser que amanhã seja completamente diferente, para melhor ou para pior. Isso depende muito do nosso entendimento, como falo, né? A gente fala parte física, técnica, tática, mas o emocional e o humano tem que andar junto, porque tu tem que fazer com que o garoto entenda que o veículo dele é o corpo dele, né? Ele é um atleta de futebol, ele necessita do corpo dele bem cuidado, ele é um cara que precisa estar em equilíbrio emocional para poder render, né, performar dentro do campo. Então, todos esses aspectos são importantes e eu estou tentando contribuir em todos esses sentidos. Nessa questão do calendário, voltando um pouco para o Inter também, né? O Paulo Brax, na coletiva de apresentação, falou que, claro, que a pandemia ela muda muitas coisas, né? Inclusive no processo de formação, né? Tem garotos que perderam um ano de formação, né? Talvez um pouco mais. Não tem a Copa São Paulo esse ano, que é um cenário para colocar jogadores, né, de maior competitividade, até para buscar jogadores em outras equipes, né, menores e que não estão treinando, não estão jogando, performando em algum lugar. Como é que fica o planejamento do Inter em relação a esses garotos do Sub-20, por exemplo, né? O Inter vai começar o gauchão com esses garotos, né? O Inter vai ver eles quando em campo, além dos treinamentos diários? Na verdade, eles estão treinando, né, diariamente, né, acompanhando o processo do profissional. E, na verdade, a gente só vai saber se vão ser utilizados os garotos, né, no início do gauchão, depois que ficar definido a questão do nacional, né, principalmente... Se a gente vai conseguir buscar o título, se a gente vai estar com vaga direta na Libertadores ou não. A partir dessa definição que a gente vai saber se realmente vão ser usados ou não. O Julinho, tem muita gente no chat falando sobre... imagina essa gurizada ouvindo ele falar, né, que a oportunidade está chegando, eu estou olhando, eu estou te observando.
hoje, a gente sabe que está muito cedo, porque tu recém chegou, mas tu já conseguiu puxar alguém, algum garoto, ou tu já está de olho em alguma categoria, assim, ó, esse aqui tá, nessa categoria tem dois que eu vou olhar e quero conversar para daqui uns 6 meses estar performando no profissional. Tem isso já ou como é que tá? Não, eu faz muito pouco tempo que eu cheguei no clube, né? Mas com isso. Certeza, pela experiência, pelo olho que eu tenho e também pelo contato permanente que eu estou tendo ali com o Fábio, que é o treinador, o Damiani, que é o nosso gerente da base, né? Rapidamente a gente identifica ali alguns atletas que eu acredito que num período pequeno ou médio vão poder servir o nosso profissional. Eu até por toda essa experiência que eu falo para vocês, eu já aprendi que não se fala em nome. Porque justamente, menino, quando tu fala no nome dele, aí é que ele perde o fio da meada e acha que já deu o passo que não deu. Então, mas eu estou de olho e eu vejo com bons olhos o que a gente tem. Claro que ainda precisamos, né, cumprir etapas e também acredito que a gente também precise buscar algumas peças para fortalecer, mas isso é uma rotina, né, e o importante é que a gente tem um bom trabalho na base e isso é importante. Julinho, caras novos ainda, né, como o Guilherme Pato, como o próprio Sarra Fiori, né, que vão voltar de empréstimos. Esses casos vão passar por ti também ou já não é da tua alçada esses dois, por exemplo, os caras mais novos que estão voltando? Não, claro que quando a gente faz parte do processo dentro do clube, a gente acaba também, né, opinando, mas esse processo dos jogadores que já estão no profissional, que já passaram lá pelo crivo deles, é uma decisão deles. E tem que ser uma decisão deles, porque eles já passaram o processo de estar junto com eles. E nesse sentido, claro que se eu puder contribuir positivamente, eu vou contribuir sempre. Mas esses jogadores já passaram ali e é o profissional que decide. Quando o Rodrigo Caetano saiu daqui, ele disse na sua coletiva de despedida que ele acreditava, pela experiência que tem, que muitos dos jogadores que estão no profissional hoje, né, e aí a gente pode citar alguns, né, e claro, não estou querendo colocar responsabilidade neles, né, mas Maurício, Yuri Alberto, Nonato, Praxedes, que estão já performando no profissional, né, estão jogando, tiveram um ano de maturação em 2020 e que serão protagonistas em 2021. Sem citar nome, Julinho, e pelo que tu já viu da experiência que tu tem, talvez um olho clínico, né, de tantos garotos formados, né, na tua mão, tu acredita nisso? Tu acredita que o Inter tem jogadores jovens prontos para ser protagonistas ou ainda precisam maturar ainda a grande maioria deles? Eu acho que todo jogador jovem, ele está num processo de maturação permanente, né? Quando a gente fala em protagonismo, é muito importante que a gente perceba e entenda de que é muito necessário que eles encontrem pilares dentro da equipe, né? Eu vejo muito bons olhos os pilares que hoje a gente, né, é o Marcelo Lomba, o Moledo, o Cuesta, o Edenilson, o Patrick, né? São jogadores que servem, o próprio Dourado, né, que é um jogador da base, mas já é um jogador um pouco mais experiente, são jogadores que servem de pilares também, para que esses jogadores possam amadurecer naturalmente. Eu não acredito que a gente deposite em cima desses atletas que estão amadurecendo a necessidade do protagonismo. Eu acho que tem que ser uma coisa natural e principalmente tendo esses jogadores mais maduros ao lado, porque essa sustentação é importante e é assim que se faz uma equipe. A equipe com equilíbrio, né? É a melhor equipe que se pode ter. Vamos aproveitar aqui, ó, tem uma galera querendo fazer perguntas aí no superchat. Vamos aproveitar o Marcelo Unikovski aqui, se quiser continuar, gurizada, a mandar perguntas aí para o Julinho, a gente pode selecionar algumas do superchat aí. Mas, Julinho, ó,
A questão do Andrés Amaya, tá? O Zárate e o... Não é Zárate, né? Só corrigir, é Zalazar, né? Eu ia dizer que eu achava que ele estava falando do Zalazar, né? Mas vamos lá. E o Luhan, né? Qual a avaliação? Carlos Eduardo fica no profissional? Muita sorte nessa jornada, diz o Marcelo Unikovski. Obrigado, um abraço, Marcelo. Como eu falei, eu estou chegando agora há pouco, né? E eu tenho assistido todos os treinos, tanto profissional quanto na base, né? Vários treinos, por exemplo, do Amaya, né? Um jogador realmente insinuante, um jogador que é bom jogador, assim como vários outros, né? Então, eu acho que tudo isso está sendo decidido com coerência, né? A gente sabe também a questão financeira que o clube passa. É muito importante que o clube não erre financeiramente falando, e nisso tem que dar os parabéns para a nossa direção, porque são muito coerentes nas conversas, nas pontuações, nosso presidente, né, dirigindo todo o departamento, é muito sensato nas coisas que pontua, e eu acredito muito nesse projeto, acredito muito no processo que o clube vai viver nesses anos. Mas tudo tem que ser com calma e não dá para a gente falar de um nome ou de outro, porque a gente pode equivocar alguma coisa. Ó, como fazer para acertar o time certo para subir o jovem atleta? Time, né? Time certo. É o time, né? É, retardando. Vai lá. Pedro Barbosa, pergunta, Julinho. Obrigado, um abraço. Um abraço, amigo. Na verdade, o tempo do atleta subir, quem nos dá é ele, é a performance dele, né? Muitas vezes a gente está trabalhando com o atleta e chega um momento que tu não tem mais o que fazer com ele. Ele tá sobrando naquele momento, naquela etapa, e tu ficar com ele vivenciando aquela etapa, tu vai trancar o atleta e tu pode justamente, em vez de fazer ele subir, tu vai fazer ele descer. Eu me recordo muito do Thiago Silva, quando chegou o momento em que ele, trabalhei com ele dos 16 aos 19 anos, chegou um momento em que a gente olhava, o Thiago Silva tem que sair do RS, ele tem que buscar novos desafios. E ele acabou saindo dali para o Juventude, do Juventude para o Milan e ali para o mundo, né? Então, esse é o momento certo da gente lapidar o atleta e entregar ele para o próximo momento dele. Existe uma idade para isso, Julinho? Uma idade limite, assim? Não, com essa idade o cara não vai mais vingar, o cara não vai sair mais disso aqui. Talvez melhore um pouquinho, mas não vai ser um grande jogador. Existe isso ou é lenda? Eu só estou caminhando aqui porque eu estou pegando o carregador, tá, gente? Tá bem, tudo bem. Só um momento. Na verdade, não existe, não. Ah, ele... Eu me recordo assim, ó, por exemplo, Daniel Carvalho foi um jogador que com 17 anos já estava nos juniores, com 18 ele já estava sendo encaminhado profissional e a gente não tinha mais o que fazer com ele nos juniores. O próprio Fábio Hockenbach também foi um jogador que com 18 anos a gente não tinha mais o que fazer com ele, né? E outros jogadores não, outros jogadores amadurecem mais tarde, né? Eu me recordo do Edenilson, né? O Edenilson foi um jogador que foi amadurecer com 20 anos, né? Precisou passar por algumas etapas para poder, né, ganhar o corpo de atleta que necessitava, o entendimento também da posição. Então, realmente não tem idade, vai muito do processo natural da pessoa, do indivíduo. Olá, Bez. E aí a gente pode começar a encerrar, né? Porque estamos quase uma hora de live já também. É, não, vamos lá. Julinho, muito se diz que um dos problemas daqui a pouco dessa questão, até não, de talvez o Inter não formar tanta gente, não aproveitar tantos jogadores, é a distância, a morada dos quero-queros, CT Parque Gigante. É possível resolver isso? Tu também vai tratar disso daqui a pouco, de botar os guris a treinar
alguns dias por semana lá no CT. Como é que fica essa questão física mesmo, de treinar com os profissionais? Eu penso que a questão física ela é uma situação que realmente atrapalha. Tá? Ela não é positiva, vamos dizer assim, mas é a realidade do clube. A gente não pode fugir disso. Uhum. Né? O importante é que agora eu, como gerente de transição, eu frequento os dois ambientes e a todo o treinamento que tem um garoto da base participando do treino do profissional, eu estou lá. Eu estou lá justamente para que a informação chegue ao Abel de forma mais clara, né, com mais detalhes, e esse feedback que eu levo para a comissão técnica do profissional, também do que o garoto tem feito nos últimos treinos, de como ele está indo. Então, quando o garoto se apresenta ali para o Abel, eu converso com os auxiliares, converso com os preparadores físicos, para falar sobre a semana do garoto, o que ele tem feito, se ele está com carga baixa, carga alta de trabalho, se ele está no momento bom, como é que ele está. E o feedback também, né, o oposto, também é levado lá para a base. Né? Uhum. Eu chego lá e falo como foi o treino, eu passo o relatório para eles, né, da minutagem dos atletas, da distância percorrida, como foi a efetividade dele, e principalmente poder passar para o Fábio, que é o treinador da base, né, os aspectos em que ele precisa amadurecer. Muitas vezes o jogador faz um treino no profissional e naquele treinamento ali ele mostra exatamente onde é que está faltando para ele, né, chegar numa performance melhor. E aí a importância de eu estar lá, de olho nele. Sim. E podendo passar isso para os dois vestiários. Vou fazer a última, pelo menos a minha parte, Alexandre. Depois, se quiser encerrar, eu vou fazer a última. Recentemente o Paulo Brax deu uma entrevista e falou sobre a questão do coordenador técnico, né? Que talvez para ele, numa forma de trabalhar, não é o ideal, né? Até porque o Paulo Brax é um cara que, assim, como tu, trabalha muito com base, tem a sua trajetória na categoria de base como questão principal, e que talvez não precisasse do cargo de coordenador técnico. Como é que tem sido esses primeiros contatos com o Paulo Brax e o que que tu, qual a tua opinião, na verdade, sobre o cargo de coordenador técnico no futebol? Não, eu penso que a coordenação técnica, é claro que ela é necessária. Né? O clube, eu acho que o clube está agindo de forma correta para perceber, né, dentro do nosso ambiente, qual é a real necessidade e se é momento para isso ou não. Né? Nós temos uma direção com o nosso presidente Alessandro, o João Patrício e os demais componentes muito, muito presentes, muito atuantes e com muito bom entendimento também, né, do processo. E vão saber fazer essa leitura se realmente vai ter a necessidade ou não. O Paulo Brax é um profissional de altíssimo gabarito, né, que eu tenho, que eu estou conhecendo agora, tendo prazer de conhecer, uma pessoa sensata, muito séria, muito dedicada, né, e eu, por ter trabalhado 3 anos, né, em Minas Gerais, eu trabalhei 2 anos no Boa Esporte, 2016 e 2017, e trabalhei agora 1 ano no Tombense, 2020, né? Complicou bastante a vida aqui em 2017, né, Julinho? Todas as pessoas lá de Minas, né? Todas as pessoas lá em Minas falam muito bem desse profissional, e isso foi bacana, assim, da gente chegar aqui só com informação boa. Então, eu acho que vai ser um profissional que vai atuar muito bem aqui no clube. Ô, Julinho, então eu vou encerrar com esse superchat aqui do Fernando, mas também vou completar, tá? Eu vou fazer, então, a pergunta do Fernando é o seguinte: o Fernando, ele conhece muito de categoria de base, tá? Não sei se tu tens, tu conhece ele, de repente, não sei, pelas redes sociais, não sei se tu acompanha, mas o Fernando está te perguntando o seguinte, ó: como fazer para que a transição seja feita mais rápida para atender ao mercado, né? Mas que o atleta não tenha déficit na formação.
Ah, e o complemento que eu queria, e o complemento que eu queria fazer, depois até para tu continuar, de repente, um raciocínio, é o seguinte: tu trabalhaste em 2011 com o Falcão, né, no Inter, e tu trabalhaste, se eu não me engano, também com o Falcão no Bahia, né? Sim, a minha pergunta. Isso. A minha pergunta é a seguinte: tu percebes que talvez o Falcão devesse ter mais reconhecimento dentro do clube, talvez até usar a expertise que ele tem para as categorias de base? Daqui a pouco o Falcão na categoria de base seria uma oportunidade de trazer ele mais para dentro do clube? Eu vou começar pela segunda pergunta, né, em relação ao Falcão, né? Tá. Eu sou suspeito para falar do Falcão, porque o Falcão é uma pessoa que eu adoro, é um chefe, né? Chamo ele de chefe também. Tanto ele quanto o Carpegiani foram dois profissionais extremamente importantes na minha carreira, na minha vida. Eles me auxiliaram no meu amadurecimento, no meu entendimento de futebol, uma barbaridade, e foi um enorme prazer trabalhar como auxiliar desses dois grandes, né, enormes treinadores, e principalmente foram dois grandes craques, né, do nosso clube, talvez dois dos melhores meio-campistas que a gente já viu usando a camiseta do nosso clube. E eu tenho esse agradecimento muito, muito grande. Eu acho que Carpegiani e Falcão são dois profissionais que, com certeza, teriam muito a dar para o nosso clube em qualquer setor, né? Isso é uma questão de momento, é uma questão de encaixe, mas são dois profissionais de altíssimo gabarito, e como eu te falei, eu na época até brincava com eles que eu recebia salário para ser auxiliar deles, eu deveria até era pagar para ser auxiliar daqueles dois lá, mas foi uma época muito, muito bacana. E em relação aos jogadores, a questão de acelerar o processo, né, de lapidação para eles chegarem mais rápido, né? A pergunta foi do, como é que é o nome? Do Fernando Machado. Do Fernando Machado. Fernando, primeiro um abraço, né, e prazer falar contigo, saber que tu é uma pessoa que conhece bastante da base e acompanha, né, sabe do tema. O mais importante é a gente, o acelerar é tu entender o processo. Tá? Quando tu fala assim, por exemplo, qual é o processo do juvenil, do infantil, são processos formativos, são processos que tu tem que respeitar a fase maturacional do atleta, tanto na questão cognitiva quanto na questão física, a questão da produção hormonal, questão do crescimento do jogador, para você ter uma ideia como isso é muito delicado, né? O atleta, por exemplo, no período ali de 14, 15 anos, período infantil, é o período de onde tu tem um estouro da produção hormonal no homem, ele cresce, chega a crescer 10, 15 centímetros num ano, o pé passa de 36, 37 para 42, 43, a bola que era grande fica pequena, tu tem um processo enorme em termos de coordenação motora que tu precisa alinhar no teu treinamento para o atleta não perder essa questão técnica, né? Já com 16, 17 anos, a questão cognitiva já é mais latente, tu já tem uma possibilidade muito ampla de estabelecer processos mais complicados na questão cognitiva, né, de entendimento de jogo, entendimento de processos de jogo, né? E no juniores, tu já tem a explosão, né, da questão também de evolução de força. É um momento talvez mais latente em que o menino transforma o corpo dele num corpo de menino para um corpo de homem, né, onde ele tem grandes ganhos, né, de massa muscular e de força. E então são todos períodos, em cada período desse que eu for falando, a gente vai passar uma tarde aqui falando dos detalhes de cada período desse aí. Se eu quiser apressar esses períodos, muitas vezes eu posso matar alguma coisa que vai fazer falta lá na frente. Agora, com certeza, o que a gente tem que ter
profissionais capacitados dentro do departamento, né, que consigam entender essa linguagem que eu estou falando aqui resumidamente para vocês, tá, para poder desenvolver os atletas nos seus devidas etapas, no seu devido momento. Né? A gente não pode daqui a pouco não ter essa ciência toda que eu estou resumindo aqui para vocês, senão a gente vai ficar a tarde inteira aqui falando de outros detalhes. Não, claro, pô. Muito legal. E é impressionante, né? Às vezes a gente, ouvindo o Julinho, assim, que a gente fica pensando que como não é simplesmente assim, né? Não, pega lá na base, lá. Né? E às vezes a gente brinca, né? Tem uma frase que, e eu falo também, a gente fala brincando, mas que é uma frase até que às vezes a gente tem que pensar. Pô, se não tem lá na base, fecha, né? E talvez, e quando a gente conversa contigo, a gente vê que a gente às vezes fala besteira, né? É muito legal isso aí, ô, Julinho, esse papo contigo aí. Tem um recado aqui, ó, que a gente se passou. Vamos ver aqui. O pessoal do Estúdio Lumos, felizmente, nos mandou aqui. O Davis Cardoso, ele foi o professor do Sevigné. Tá na tela, tá na tela. Ah, tá na tela, então tá aí. Eu também estudei no Sevigné, quero dizer isso aqui anos antes. Futsal, me chamou para fazer teste no Inter. Meu pai não deixou na época. Final do Inter, final do ano, Inter campeão da Copa Nike. Meu pai até hoje me pede desculpa. Vocês se lembram do David? Mas é uma bela história. O Davis Cardoso, ah, que loucura! Vai, um abraço, pai... David. Um abraço. E o pai deve estar se lamentando até hoje. Né? Não é nem só pedir desculpa, né? Deve estar se lamentando até hoje, que podia estar bem tranquilo, sentadinho no sofá, né? Mas show de bola. Julinho, olha, eu sei que a gente teria 3 horas de live para conversar aqui. Muito obrigado pela tua disponibilidade. Já fica o convite para a próxima, né? Exatamente. Não incomoda mais. Daqui a uns 3, 4 meses, a gente volta aí para poder falar. O Gauchão vai começar em março, a gente comanda o Julinho em março. Né? Como o Inter vai estar ali, né? Campeão, Julinho, fase de grupos da Libertadores, né? Vai chegar lá. Ao que eu entendi, os garotos devem jogar a partir disso acontecer, né? O Julinho tá convidadaço para voltar aqui. Ô, Julinho, sério, Julinho, o que tu pode falar a respeito disso? Bem lembrado até, eu tinha esquecido disso. O que tu pode falar a respeito dessa questão de possibilidade de um time de transição no gauchão? Tu já foi informado de alguma coisa? Vocês têm essa ideia de botar a gurizada para jogar no gauchão? Na verdade, o que a gente tem conversado muito lá com o Fábio, né, que é o treinador, e com os jogadores, é que eles têm que estar preparados, né, para qualquer momento, se precisar, tem que ter jogador preparado, porque depende muito do processo final agora do brasileiro. Isso aí é que vai nos dizer se a gente vai estar se a gente vai conseguir conquistar o campeonato ou entrar na fase de grupos ou não. Isso aí vai determinar se vão ter que usar os meninos ou não. O importante é a gente estar sempre preparado, né? Se precisar, a moçada tem que estar preparada para ser utilizada e poder dar conta do recado. Alexandre, quando um cara como o Julinho avisa os caras, ó, estejam preparados, é o seguinte, minha leitura, farda e vai, negão. Exatamente, estejam preparados é mais ou menos assim, ó, farda, eu vou vai. Te chamar. Exatamente. Mas show de bola. Julinho, mais uma vez, obrigado. Obrigado por todo mundo aí que acompanhou conosco esse bate-papo aqui, Leandro Bez, Lucas Colar. Gurizado, o lance é o seguinte, né? Domingo vocês já sabem, tem o jogo Fortaleza Internacional, 8:30 da noite. Jogo importantíssimo, né, para as pretensões do Inter no Brasileirão. São agora 9 finais, né? Todos os jogadores falando sobre isso agora ao longo da semana. Você sabe, então, 8:30 da noite, o Colarzinho abre uma live, eu acredito que 7:45. Acertei? Um pouquinho antes, 7:30. 7 horas, vamos botar 7 horas. 7 horas, ok. Então, 7 horas tem a live lá com o Colarzinho para especular time, falar da expectativa todo. Aí, 8:30 começa o jogo. Quem é membro? Tu não é membro ainda, meu parceiro, tu é membro do canal. Ó, live exclusivaça, tá? Na hora do intervalo, tá? Que é o intervalo VDG. Só membro do canal aqui, inscrito, né? Não só os inscritos, mas os membros do canal, tá? O VDG Mais e o VIP participam dessa live, beleza? E aí depois vocês estão ligados, né? Mais
o 45, que já é 120, vocês estão ligados, e se tudo der certo, a gente vai ter colado ali no São Paulo. São Paulo vai dar uma titubeada e a gente vai ganhar do Fortaleza, beleza? Então, aliás, começa hoje a secação, né? Daqui a pouquinho, não sei se já tá jogando ou não, deve estar jogando, né? Palmeiras e Grêmio, na secadinha, né? Começa hoje um empatezinho, fica de bom tamanho, depois já no domingo uma secadinha no São Paulo contra o Atlético Paranaense, na segunda secamos o Flamengo contra o Goiás, então tem jogo todo dia do final de semana aí e no começo da semana para a tabela dar uma ajudada para o Inter aí, se Deus quiser chegar no confronto direto para passar o São Paulo. Tomara que o secador de você seja 220, cara, que senão haja luz, meu parceiro. Então tá, um forte abraço para todo mundo aí e a gente se fala no final de semana. Valeu, tchau, tchau. Um abraço, obrigado. Muito bom.